Boa noite. Eu estou muito emocionada, gente. Essa noite eu só pensava nisso. Que emoção que seria essa volta. E realmente está sendo muito forte. Voltar ao ninho, sentir que eu sou PT raiz, que nunca saiu de dentro de mim. Me emociona muito e ver o carinho de todos é alguma coisa também muito forte. Caro Lula, cara Janja, presidenta Gleisi, Boulos, Haddad, todos amigos, Vidente Laércio, Kiko, vocês parlamentares, dirigentes partidários do PT, do PSOL, do PCdoB, do PV, do PDT, que já integram a nossa família, que já integram essa frente democrática e popular. Lideranças de movimentos sindicais, entidades da sociedade civil, movimentos sociais, ministros e ministras, aos quais eu cumprimento através do ministro e ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad. Meus companheiros, deputados Rui Falcão, Eduardo Suplicy, em nome dos quais eu saúdo todos os deputados federais e estaduais do PT. Mas espera. Aguerrida bancada de vereadores do PT, contem comigo ao lado de vocês. Agora, mais do que nunca, trabalharemos juntos. Mas eu quero fazer uma saudação mais que especial para o companheiro Guilherme Boulos, o próximo prefeito da cidade de São Paulo. Meus amigos e amigas, eu quero também expressar a minha profunda gratidão pelo carinho, pelo entusiasmo que vocês, a nossa militância tão aguerrida, me acolhem nessa noite, para mim, memorável. Muito obrigada. Aqui, eu estou de volta ao meu aconchego, à minha raiz, estampado, né? Minha profunda gratidão por esse entusiasmo, por essa militância que me acolhe. Nunca saiu de dentro de mim o Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Eu participei e assisti ao PT nascer, PT crescer nas ruas do Brasil e dentro da minha casa, ao lado do presidente Lula, de saudosos companheiros, companheiras, lideranças políticas, populares, sindicais, empresariais, artistas e intelectuais. Nós travamos incontáveis batalhas, obtivemos tantas conquistas e cada vitória, uma mais expressiva e suada que a outra. Bom, eu construí o meu legado através de uma carreira profissional e dos mandatos de deputada federal, senadora e, o que mais me orgulha, prefeita da minha cidade de São Paulo. Mas sempre foi com o apoio de vocês, pelo Partido dos Trabalhadores. Eu também aí fui ministra do Turismo, ministra da Cultura. E agora eu volto com toda a coragem, com toda a vadia que marcaram a minha vida e marcaram a minha história. Eu volto, eu retorno para juntos
mantermos vivo o nosso sentimento de liberdade e respeito. Minhas amigas, meus amigos, no dia da democracia, 8 de janeiro, eu recebi um honroso convite do presidente Lula. Me emocionei muito. E eu tomei como uma convocação a missão de contribuir com um projeto importante e decisivo para São Paulo e para o Brasil. Eu estou de volta para caminharmos juntos, manter o nosso espírito de luta na defesa da democracia, como instrumento de composição das diferenças, da pluralidade e respeito às liberdades democráticas. Hoje, tão ameaçadas pelo crescimento da direita autoritária em nosso país. Também para fazermos de nossa cidade o refúgio da lucidez, o marco zero do respeito, a reserva da dignidade. São Paulo precisa de um governo que pense a cidade com sua diversidade econômica, social, mas sempre com um olhar atento para os mais excluídos. Assim como eu, todos nós estamos convocados para o desafio de fazer da cidade de São Paulo um bastião de resistência democrática. União, reconstrução, transformação. Esse é o desafio, gente, que se impõe a todos nós, a todo mundo aqui, para fortalecer a nossa democracia, a favor do progresso, do desenvolvimento sustentável, respeito à diversidade, na luta permanente e incansável contra a desigualdade. Também, e a gente precisa muito, pela preservação do meio ambiente, pela ampliação de todos os avanços e direitos da nossa população, e pelo incentivo à cultura, pela educação, pela liberdade de manifestação. Bem, amigos e amigas, eu retorno ao PT mais madura, mais experiente, e entendo que unir e somar vai ser o nosso grande desafio. Porque é a hora de promovermos a união dos mais amplos e diferentes setores democráticos e populares na nossa cidade e em todo o Brasil. Eu creio na necessidade de nós encararmos as dificuldades e demandas do nosso povo. Tem que ser com grandeza, tem que ser com desprendimento, tem que ser com farol alto, para cima. De forma altiva, generosa, na dimensão e tamanho da nossa cidade, tamanho do Brasil. A missão vai exigir empenho coletivo, compromisso, responsabilidade. E ninguém melhor que você, companheiro Boulos, reúna as condições necessárias para nos liderar nessa caminhada rumo à reconquista da Prefeitura de São Paulo. Juntos, com Lula, nós vamos vencer. Vamos vencer Bolsonaro em 2022. Novamente juntos, vamos derrotar o bolsonarismo e seus representantes aqui na capital. De novo. Contem comigo como parceira solidária, parceira militante, sempre pronta ao lado de vocês, pronta para o que der e vier. É assim, companheiro Boulos. Quero dizer que gostaria de chamá-lo aqui ao meu lado nesse momento e quero também chamar o presidente Lula. Lula, incansável batalhador pela democracia, pela diminuição da desigualdade, pelo fim da miséria nesse país.
tão supressivo.